Esse apoio às manifestações golpistas que estão acontecendo no Brasil nesse momento? Em primeiro lugar, as manifestações não são golpistas. Isso é uma coisa que vocês da imprensa estão colocando. Isso é a manifestação de gente no Brasil, né? É uma questão interna nossa, que não se conformou com o processo, que considera que o processo é viciado. Essas pessoas não estão na rua, né, de forma desordeira, né? Estão, né, num processo de, vamos dizer assim, de uma catarse coletiva, né? Eu posso colocar dessa forma, no sentido de aceitar algo que eles consideram que não foi correto. E o tempo é o senhor da razão. Tá? O tempo é o senhor da razão. O que eu considero muito claramente é que o árbitro desse jogo, né, o Tribunal Eleitoral, ele foi parcial ao longo desse jogo.